fui olhar pro braço aqui agora, esqueci meu relógio, a brincadeira. Mas assim, eu não poderia terminar o ano de 2020 de outra forma, fazendo aquilo que mais impulsiona a minha vida, que é a corrida. Então, o último dia do ano para mim não é diferente. Tempo está no asfalto. 2021 está chegando e pretendo manter a vida de corrida até o fim da minha vida. Então, um salve para vocês aí. Vou deixando um salve aí para, sabe quem? Marcelo. Marcelo, meu amigo Marcelo, lá de Madre de Deus. Salve para você, viu, Marcelo? E deixa de conversa, Marcelo. Tamo junto. Famoso prédio verde aí, ó, que traumatizava a gente de infância. Finalmente chegando sem dificuldade. Tá lá os parceiros de corrida. E aí é o famoso. Uma pausa aqui numa convenienciazinha aqui. Conveniência não, que a gente tá no posto. No mercado aqui. Os meninos vão comprar, sabe o quê? Uma Coca-Cola. Tem que ter. Dizer, pô, refrigerante e tal. Mas no momento desse, é necessária a concentração de açúcar. Ali, ó, é o segredo. Tem que ter a Coca-Cola numa corrida dessa. Então vamos estar hidratando aqui, tá aí o meu parceiro aqui. Uma quilometragem já alta, já aí, a gente tá pau na máquina, pau na máquina. De um lado ali, sem sucesso, não tinha. Agora a gente veio pro outro lado aqui, pra ver se vai ter. É, não tem coca de um litro não, imagina. Felizmente a gente vai devagarzinho, batendo uma de 2 litros aí. Estrada adiante. Dá um close aqui pra câmera, na coca. Brinde. Açúcar no sangue, parceiro. Esse aqui é o segredo. Olha. Tome açúcar. Todo corredor que bem sabe tem que tomar. Ingerir a glicose aí, porque senão, ó, é lona, parceiro.
estamos bem perto do Veneza. Trajetóriazinha boa. Estou indo aqui ao lado do nosso baiano Alexandre. Veio diretamente da Bahia para fazer esse percurso. Já fizemos, batemos Marco Zero. E agora estamos batendo Veneza. Né? A entrada de ano novo com saúde. E... Puxado, viu? Contemplando aqui os meus parceiros. Feliz ano novo. É 2021. E último dia do ano. É correndo no asfalto. Nossa verdadeira paixão é estar no asfalto, praticando a corrida. Esse é o único significado da verdadeira felicidade. E aqui o amor é eterno, viu? Para sempre. Feliz ano novo! Seu Veneza Water Park. Não se esqueça de avaliar, se possível comentar. Se não é inscrito no canal, não se inscreva. Ative o sininho das notificações para não perder os próximos vídeos.